Rapidinhas, o INDEB. Vamos ver como incrementar e decrementar inteiros. Para tal, vamos ao código da janela. No fim da inicialização, vamos criar uma variável inteira. Vamos chamar var int 1 is int, var int 2 is int. Vamos, por exemplo, dizer que var int 1 vai ser igual a 1, var int 2 vai ser igual a 2. Se tensionarmos incrementar a variável var int 1, podemos fazer da seguinte maneira: var int 1 vai ser igual a var int 1 mais 1. Incrementamos uma unidade. Também podemos usar o operador mais mais. Também podemos usar o operador var int 1 mais 1. Estas três sintaxes são iguais. Vamos pôr aqui um breakpoint e vamos pôr aqui um comentário var int 1. Aqui vai ser igual a 1 mais 1. Aqui vai ser igual a, vem daqui o valor 2, portanto vai ser igual a 2 mais 1. 3. Vamos só pôr aqui um igual para ser compreensível. E nesta sintaxe vai ser igual, var int 1 igual a var int 1 mais 1. Isto vai ser igual, var int 1 vem daqui 3 mais 1 igual a 4. Vamos ver se isto que eu coloquei nos comentários vai ser verdade. Vamos var int 1 é igual a 1. Atribuímos aqui o valor var int 1. Aqui ainda não fizemos nada, ela está igual a 1. Vai ser igual a 1 mais 1, vai ser 2. Vamos executar. Var int 1 está igual a 2, portanto o nosso comentário está correto. Agora, var int 1 está igual a 2, vamos chamar mais 1 e vai ficar igual a 3. Correto, var int 1 é igual a 3. Agora, var int 1 é igual a 3, vamos chamar mais 1, vai ser igual a 3 mais 1, vai ser igual a 4. Vamos executar, igual a 4.